Olá, monstros roubadores de Wi-Fi, hoje vou trazer algo interessante da casa do Ítalo. Primeiro vídeo vou mostrar dois ângulos da porta se fechando, e depois vou mostrar a parte em que ela parece se mexer. Para! Oh! Para! Você que fechou? Não! Ruim? Para! Oh! Mano, você que fechou? Não! Realmente parecia não ter ninguém mexendo a porta. Agora é possível ver a porta balançando, eles mesmo não perceberam isso no vídeo. É isso aí, galera. Acreditar ou não acreditar vai da índole de vocês. Não estou aqui para provar nada, estou aqui apenas para mostrar o que eu encontro. Então eu apenas digo a vocês. Eu respeito a sua opinião.